movimentação, tá? Então eu vou começar o exercício fazendo isso aqui 50 vezes. Eu não vou contar tudo, mas é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se repetindo esse exercício durante 50 vezes, né, de manhã, à tarde e à noite, vai te dar a possibilidade de movimentar a tesoura, ou seja, abrir e fechar da forma correta. Então, você fazendo 50 de manhã, 50 à tarde e 50 à noite, durante mais ou menos 21 dias, você vai ser capaz de tosar o animal, tá? Tosar isso daqui requer também, por trás disso, uma aula teórica de como colocar a tesoura sobre o pelo do animal, por que colocar essa tesoura sobre da forma correta. O que eu vou ensinar aqui é esse exercício para te dar a possibilidade de você ter um entendimento da tesoura abrir e fechar, para na hora que a gente colocar num pelo, seja ele sintético ou num pelo de um animal, a gente abrir e fechar da forma correta, tá? Então, é mais ou menos esse exercício. Após esse exercício, eu recomendo que você faça esse outro exercício aqui. Acabei com a tesoura, vou fazer esse próximo exercício. Esse próximo exercício é bem simples. A mão que você não usa a tesoura, se você for canhoto, você vai colocar a direita embaixo. Se você for ambidestro, você vai colocar a direita sobre a esquerda. Então, ó, esquerda espalmada, direita espalmada sobre a esquerda, para quem é direito. Para quem é canhoto, aqui a direita embaixo espalmada e a esquerda sobre a direita, tá? No caso, eu sou ambidestro, né? Eu sou direito, então eu vou colocar a minha mão sobre a esquerda. Faço esse movimento aqui com os dedos da mão esquerda para segurar o resto da minha mão, e somente com esse movimento aqui, ó, do meu dedo polegar, eu vou abrir e fechar. Esse movimento deve ser repetido com muita consistência, lembrando que não pode fazer isso aqui, ou seja, essa parte ela fica como se fosse engessada, você não pode mexer, e só mexe a base do dedão. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando eu comecei o curso, isso eu estou falando de 20 anos atrás, né, bastante tempo, 1996, eu lembro que o meu professor, ele ensinou essas técnicas, né, de abrir e fechar. Eu aprimorei algumas coisas até, porque eu acho que tem que ter um reforço a mais do que isso aqui. Então, o que é que me deu resultado nesses 20 anos, 22 anos de carreira na minha vida? Deu mais ou menos porque eu fui um cara que sempre tinha sede para aprender. Então, eu pegava lá, via como é que se fazia e eu ficava lá treinando. Eu tenho que fazer igual, eu tenho que fazer igual. Para quem tem essa dificuldade de concentração, não se preocupa, né? Você fazendo, eu falo três vezes, mas se você fizer pelo menos duas vezes, você vai conseguir chegar lá, 80%. O ideal seria 100, 110. Às vezes eu falo para os meus alunos, vocês querem ser um pouquinho a mais? Não vai a 50 não. Tenta aí chegar a 100, né? 100 de manhã, 100 à tarde, 100 à noite. Nós temos resultados aí de vários alunos que falam que a partir desse momento que começou a abrir e fechar o dedo, pegou a tesoura, começou a treinar, eles têm um resultado um pouco melhor de quem não pratica, tá? Então, feito isso aqui, tá? Esses são os dois exercícios. O terceiro exercício seria pegar a tesoura novamente. Eu vou colocar ela aqui para ver se a gente consegue. Seria deixar o braço totalmente esticado, tá? Coloca-se essa mão aqui para trás, o pé paralelo um do outro, e você fazer esse exercício aqui, ó. O mesmo que eu ensinei, que era o abrir e fechar, sempre com a mão esticada, 50 vezes. Você vai fazer, nesse exercício, você vai observar se o resto dos seus dedos aqui, eles se mexem. Se por acaso eles não mexerem, é porque está abrindo, ele está correto. Então, ó, abrir e fechar dessa forma aqui, com a mão para frente. Eu não coloco ela lá para cima, nem muito lá para baixo, eu deixo ela paralela ao meu ombro. E vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Então você vai repetir esse exercício seguido do primeiro, seguido do segundo, do terceiro, tanto faz, não precisa fazer. Ah, tem que fazer esse aqui, é bom criar uma sequência, né? Você pode fazer com a tesoura aqui para entender 1, 2, 3, 50. Eu posso fazer 1, 2, 3, 50 e eu posso fazer com o braço esticado 50. Tá? Esse exercício vai levar com certeza para vocês para a nossa próxima aula, última aula, que são três aulas que eu falei. Teve a primeira aula, que falei no primeiro vídeo, a gente fala sobre a história da tesoura, tipo de tesoura e como é formada uma tesoura. Falamos também de tecnologia, né? Falamos de aço, que é uma coisa muito interessante aprender. Nesse exercício hoje aqui, ensinamos três tipos de exercício que você vai te dar possibilidade de você entender a próxima aula. Então, se você gostou desse vídeo, não deixa de compartilhar aí com quem precisa. É, dá um like, se inscreve no nosso canal, porque aí dando um like e você se inscrever no nosso canal, você vai receber o vídeo aí na sua... Você será notificado, o YouTube vai notificar você, para você estar sendo avisado assim que a gente postar o segundo vídeo. Eu vou ficando por aqui, lembrando a todos que eu tenho uma escola aqui na Praia Grande, tá? Estamos abrindo a nossa segunda unidade junto com o meu parceiro Wellington. O Wellington, ele tem um pet shop, já é bem conhecido na cidade de Santos. Para quem não sabe o que é Praia Grande, Praia Grande faz junto com um conglomerado de praias aqui no litoral paulista, né? Então eu estou em São Paulo, sendo na parte litorânea, tá? Estou na Praia Grande, tem uma segunda unidade que está sendo aberta na cidade de Santos. Para quem quiser saber um pouco mais sobre a nossa escola, é só acessar o nosso site, que é o www.cursodebanhotosas.com.br. Lá tem uma variedade de cursos. Se você estiver vendo esse vídeo e não trabalha na área, sabe que existe a possibilidade de você entrar na área de uma forma barata e que te dá lucratividade com o tempo. Tá bom? Vou ficando por aqui. Espera só que já estamos fazendo o nosso terceiro vídeo. Até mais!